deixava na edição, deixava. Fica por aí mesmo. Eita, eu tô falando besteira, viu? É não, gente. É humor, tá? Tô com meu amigo aqui do lado, você tá brincando. Fortaleza pela Soares, a gente veio por aqui, mas quando voltou pela Catedral, voltou por lá. Então realmente essas duas maneiras de chegar. Como esse vai passar por Aracati, aí eu acho que a única opção que ele tinha era vir por aqui. Banheiro, não iria não.
gente deu 5 minutos aqui. Isso também vai para Fortaleza. Isso é uma rodoviária. Rodoviária de Antônio Bezerra? Oi? Vai pra rodoviária de Antônio Bezerra ou pra João Tomé? João Tomé. Ah, meu. Aí depois da João Tomé ele vai pra São Bezerra. Mas é só essa linha, viu, que vai, porque enfim, vai pra Belém, os que vem só até Fortaleza, não vai não, tem que dizer. Entendeu?
Cantuí Bezerra depois. No mapa eu coloquei lá João Tomé. Se ela ainda conhecia aquele. Mas é só o Belém. Imagina se ele fosse na garagem e abastecer. Mas eu acho que vai. É isso que eu tô falando, porque ele pegou essa BR aqui. Sei lá. Eu acho que vai. Não, mas todos vêm por aqui. Envolvido no espírito do motorista. O ideal é que é automático esses caras. Saiu tanta coisa já nesse vídeo. Engenheiro João Tomé.